Olá, bem-vindos ao Só Ideias Legais. Hoje eu quero mostrar objetos de decoração para a sala, dicas e achados. Nada melhor do que dar uma repaginada na casa, não é mesmo? Separei alguns objetos de decoração para a sala que vão te ajudar a renovar os ares da sua sala. Vamos à primeira dica. Objetos de decoração para a sala no estilo industrial. O estilo industrial de decoração surgiu em Nova York, lá pelos anos de 1950, quando galpões antigos viraram moradias. A ideia era sempre manter a estrutura e complementar a decoração com alguns itens. Com o passar do tempo, o estilo industrial foi ganhando ares de modernidade e, com isso, muitos adeptos. Algumas características são bem marcantes neste estilo, como tubulação aparente ou trilhos, tijolinho aparente, couro, madeira, luminárias aramadas, cimento queimado, concreto, objetos metálicos, entre outros. A segunda ideia são objetos no estilo boho chique. O estilo boho chique é um estilo que busca sempre elementos que deixam a casa aconchegante. Utiliza tons claros e elementos naturais, como palha, tecidos, almofadas, muitas plantas, macramê, entre outros. E que tal um estilo contemporâneo de decoração? O design contemporâneo sempre busca o que está em alta no momento. É um estilo que se reinventa o tempo todo. Tem uma mistura de vários estilos, mas sempre com o foco no morador, nas suas necessidades. As linhas retas estão sempre presentes e com um ar clean, sempre com equilíbrio. E temos ainda os objetos de decoração para a sala rústica. O estilo de decoração rústica é aquele que traz aconchego e paz. Nada mal ter um ambiente assim, não é mesmo? Para não deixar o ambiente pesado, você pode basicamente misturar madeira, vime, o branco. O resultado é um ambiente rústico, moderno, perfeito. E aí, qual deles mais se identifica com você? Comente aqui embaixo. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like. E se você é novo no canal, se inscreva aqui do lado e ative as notificações para receber as novidades todos os dias. Um forte abraço, até o nosso próximo encontro e assista mais vídeos aqui no canal. Tchau, tchau!